Fala pessoal, no vídeo de hoje estou trazendo esse kit furadeira de impacto mundial 650 volts. Antes de gravar esse vídeo eu fiz uma pesquisa de preço sobre esse kit e encontrei ele aí num preço bem bacana. Vou estar deixando o link aqui na descrição desse vídeo para você ir lá, conferir o valor e, se gostar, garantir o seu. Nesse kit pessoal, você encontra aí uma furadeira de impacto 650 volts, uma chave mandril, uma empunhadura lateral multiposições, um martelo, um limitador de profundidade, uma trena, uma chave de fenda e 5 brocas. Sem contar ainda que vem com um manual aí de instruções para você saber todos os detalhes sobre essas ferramentas da Mondial. Tudo isso vem em uma maleta plástica super resistente. A marca Mondial vem crescendo bastante aí no mercado de ferramentas. Se você tem um kit deste ou tem alguma ferramenta aí da marca Mondial, deixa aqui nos comentários falando qual é a sua experiência aí com as ferramentas dessa marca. Isso aí vai ajudar bastante as próximas pessoas que vão chegar aqui nesse vídeo procurando depoimentos sobre esse kit e sobre as ferramentas desta marca. Então é isso aí pessoal, espero ter gostado do vídeo de hoje. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.